Gente, ainda falando sobre a Covid, o novo coronavírus já atingiu mais de 2.800 pessoas aqui de Três Lagoas. E a possibilidade de uma vacina contra a doença tem gerado muita expectativa. Vamos acompanhar agora na reportagem da Caroline Vicente. A pandemia do novo coronavírus já ultrapassa 7 meses. E desde então, em Três Lagoas, mais de 2.800 moradores foram contaminados. No entanto, mais de 88% dessas vítimas já estão recuperadas da Covid-19. O índice de recuperação também é expressivo em todo o país. Essa é uma taxa mundial, né? A recuperação é em torno de 80% a 90% dos casos. A maioria é casos assintomáticos ou oligodendrosos. Sintomáticos, que são poucos sintomas, então nós estamos dentro da curva mundial. Em Três Lagoas, o tratamento à Covid por meio do SUS é no Hospital Auxiliadora. Desde o início da pandemia, mais de 900 atendimentos foram prestados aos pacientes. De acordo com a pneumologista, a taxa de ocupação hospitalar dos leitos públicos está atualmente em 20%, um índice que deixa Três Lagoas em uma situação mais confortável em relação a outros municípios do estado. Foram 900 casos em que nós tivemos um bom giro de leitos, pacientes que ficaram internados por pequenos períodos, a nossa taxa, o tempo de internação ficou em média de 3 a 5 dias, o que foi fora da meta de outros municípios aqui na região, e uma boa recuperação. Nós tivemos poucos números de óbitos aqui. Em Mato Grosso do Sul serão realizados estudos de testes de 4 vacinas que serão testadas em até 2 mil voluntários e profissionais da saúde entre 18 e 59 anos. Alguns testes se iniciaram em 19 de outubro e outros devem iniciar somente a partir de janeiro de 2021. As expectativas para a vacina que garante combater a Covid-19 são grandes, tanto para a população quanto para os especialistas. Ah, eu acho assim, que só com vacina que a gente vai conseguir sair mais tranquila para casa, né? E se a vacina já estivesse em circulação, você tomaria? Eu tomaria. Eu tô ansiosa, sim, mas fazer o quê? Só Deus na nossa vida. Mas se a vacina já estivesse em circulação, a senhora tomaria? Tomaria, sim. Tomaria. Tomaria. A classe médica também tem boas expectativas e a esperança é de que a imunização comece no ano que vem. Tenho boas expectativas, não acredito que saia para toda a população nesse ano, mas para 2021 acredito que venham bons resultados. A orientação médica é que em casos de suspeita da doença, o paciente deve ficar pelo menos entre 5 e 7 dias em isolamento. Mas se os sintomas aumentarem, deve procurar atendimento no postinho de saúde do bairro em que mora ou no UPA. Em casos em que os sintomas são mais fortes, como falta de ar ou febre alta, a recomendação é ir ao hospital.